Olá galera, tudo bem? Aqui é Fábio Montino e este é o canal Lua Serena Variedades. E com vocês mais uma pérola do cinema mundial com Michelle Pfeiffer, Rutger Hauer e Matthew Broderick. Filme, olha a capa dele, lindo, hein? O Feitiço de Áquila, gente. Vamos dar uma geralzinha aqui na contracapa do filme para vocês verem as fotos. Isso, olha só que legal. Sinopse do filme, gente. A história de um amor fadado a nunca se consumar. Graças a uma terrível maldição, ele transforma-se em lobo à noite e ela em falcão durante o dia. E assim estão impedidos de se encontrar, a menos que possam se libertar desse doloroso feitiço. Uma aventura excitante e mágica na era medieval. Idiomas, gente, em inglês e português. Legendas, inglês, espanhol e português. Duração 121 minutos. Gente, gostei muito desse filme, achei muito interessante a história, o enredo, né? Tem alguma coisa envolvida, o amor, sentimentos, emoções, mas tem uma história muito interessante na era medieval. Acho que vale a pena assistir, né? Vou dar mais uma geralzinha para vocês aí na capa do filme, para vocês guardarem. Só, Feitiço de Áquila. Ok. Bem, espero que vocês tenham gostado de mais essa dica do meu canal. E, gente, por favor, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Valeu, gente, muito obrigado.